Agora vai acabar! Valeu, April. É melhor voltar pra lá. Espera aí. O incêndio tá fora de controle e eu não tenho a força pra levitá-lo. Patético. Redundante. Já chega, seu maluco de metal! Boco! Ele era o seu irmão e você o matou! Ele era o seu irmão, Saki! Seu melhor amigo! Como pôde fazer isso? O Splinter foi enfeitiçado a ser um rato medonho! É o fim dele! O destino dele! Você é um miserável, um monstro! Esse é o seu destino? Não. Eu? Não. E chegou o seu fim. Leonardo. Não tenha medo. Não acredito nisso. Ele se foi? Não. Não, não pode ser. Leo! Irmão! O destruidor está acabado.